Produção e mixagens do Balde Sacana. Eventos para todo o Brasil. Mega 3 na sequência. Aquário, do dia 31 de março de 2017. Com a Lua e Marte em Touro, o relacionamento com a família fica mais fácil e tudo flui com mais facilidade hoje, aquariano. No amor, tente se expressar com clareza, para evitar mal-entendidos. Hoje o diálogo fluirá com mais facilidade. Nas amizades, você pode passar horas conversando sobre vários assuntos. O clima é de paz e entendimento. Na escola, leve os estudos a sério, e não terá com que se preocupar. Você está indo muito bem. Áries, do dia 31 de março de 2017. Hoje, com a Lua em Touro em harmonia, Plutão em Capricórnio, é um ótimo dia para organizar sua vida e planejar melhor como gastar sua mesada, ariana. No amor, melhor deixar tudo como está. O momento é de revisões e pede um pouco de calma e paciência. Nas amizades, não bata de frente, converse e tudo dará certo. Na escola, você está super criativa, mas também meio distraída. Fique mais atenta às aulas. Câncer, do dia 31 de março de 2017. Você está vivendo um bom momento, e tudo em sua vida parece estar se encaixando, canceriana. No amor, você pode viver uma grande paixão. Aproveite. Nas amizades, tudo está excelente. Estar com as amigas será uma diversão. Na escola, o momento é perfeito para trabalhar em grupo.